Os casos de dengue vêm crescendo consideravelmente. A doença é transmitida pelo mosquito Aedes aegypti. A dengue, ela é uma doença causada por um vírus, o vírus da dengue, chamada dengue. Esse vírus, ele causa uma série de sintomas no organismo e esses sintomas, eles podem ser dos mais variados possíveis. Uma vacina da doença foi desenvolvida e está disponível em laboratórios de maneira privada. A vacina da dengue, ela funciona da seguinte maneira. Existem vários subtipos, a gente chama de sorotipos da dengue, tipos diferentes de vírus da dengue. E a vacina, ela atua de forma que você injeta esse vírus de uma maneira atenuada no corpo. Ou seja, você pega o vírus e tira a parte ruim do vírus e coloca só a parte do vírus que não causa doença. E essa parte do vírus que não causa doença faz o seu organismo adquirir a imunidade, ou seja, reconhecer a doença e não adoecer mais. Assim como outras vacinas, a da dengue também precisa ser tomada anualmente. Como a vacina da dengue é uma vacina que ela é utilizada um vírus mutante, um vírus mutável, todos os anos é necessário o reforço da vacina, porque o vírus da dengue ele se muda ano após ano. Algumas pessoas precisam ter alerta, pois a vacina tem contraindicações. A vacina da dengue é uma vacina chamada de vírus vivo. Então, pessoas com comorbidade e imunossupressão, por exemplo, lúpus, pessoas que usam corticoide, transplantados, pessoas oncológicas, pessoas que fazem diálise, não é recomendado tomar essa vacina, porque essa vacina é uma vacina de vírus vivo e ela pode causar algumas complicações.